Ô, Nihinho. Pinguim. Rick Zorro. Ô, Nihinho. Estás aqui já? Abre a porta para subir. Yo! Como é que é? Pinguim, Rick Zorro! Como é que é? Estamos bem, não? Tudo em cima? Tudo. Bora. Chegando aqui ao covil. Hã? Aqui ao covil do menino. Ai, Rick Zorro! É bom, mano. Muito bom. Saudades. Já não te vimos há uma carrada de tempo. Já bom, menino. Há uma carrada de tempo. E ainda não tinha cabine. Ainda não tinha cabine. Como é que é, malfinho? Daqui com vocês é Rico Fazer. Estou aqui com o meu maninho Diego Miranda. Há muito tempo que não está. Ele tem andado sempre fora. Ásias. China, tem andado a correr o mundo. Hoje o que é que viemos fazer? Vim curtir, conhecer a casa, não? Claro. Vim curtir um bocadinho de piscina, estar com o maninho Diego e fazer um fifazinho. Que vai, mas vai. Será que vai? Porque eu ando a treinar com o Uau, é? Por isso ele hoje. O Uau é que rebenta. A gente vai apanhar o Uau também. A gente vai apanhar o Uau. Ele diz que joga muito, para ver como é que é. Zezocas, quero-vos mostrar o estúdiozinho dele que está lindo. Pelo menos foi o que tu me disseste. Está assim. Tá? Vamos vê-lo, bora, venha daí. Mano! Ai, a sério? Muito bom, meu! Zezocas, olhem aqui! Que louco, meu! Ele mesmo diz que eu precisava lá no meu quarto para anular os X, é? Gravas cá agora? É? Ui! Muito gravas bom! Gravas cá agora? Deisa! Dá cá a ver, mano! Olha lá! Vou mostrar aqui o mesmo top, hein? Muito bom, mano. Muito bom. Zezocas, curtiram a onda? Eles já tinham lá estado, na tua antiga casa, no estúdio. Exatamente. Já viram aqui o estúdiozinho? Vejam lá o que é que o Rickzão fazia com o estúdio destes. Ai, meu Deus. Então, olha aqui dentro. Bem, mano. Ai, é verdade. Ai, aqui a cena de captação de voz, não é? Quando vieste para gravar a voz... Ai, a voz, o eco foi-se embora, meu. O eco foi-se embora, olha. Olha aqui a cena da voz. Um, dois, três. Como é que é, Malfinha? De aqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos a mais um vlog do canal. Com os pinguins, mano. Zés, o que é que vamos fazer aqui? Tá, hoje é só e apenas o dia mais quente deste ano. Exatamente. Mas quero o quê? E quero o quê isto? Uma piscinazinha épica. Bora, venha daí, vamos para a piscina, siga. Sabe o que é bem agora? Era uma sardinhada. Bora, venho daí. Feijãozinhos ficaram conhecidos nos filmes do Harry Potter, que são feijões, e o mesmo feijão tem sempre uma vertente boa e uma vertente má. E é sempre uma sorte, vocês nunca sabem o que é que estão a comer. Por exemplo, os vermelhos
Pode ser uma centopeia, se for mau, ou pode ser um strawberry, um morango. Esse é o quê, Deiser? Mostra. Esse é qual? Isto não tem cheiro. Mostra, deixa-me lá ver esse. É um verde. É o verde... É macaco do nariz. Este pode ser é sumo de pera ou macaco do nariz, dá-lhe lá. Ah, de cor. Olá a todos, aqui com vocês é o Deiser e no vídeo de hoje estamos aqui hoje com o Riquezão. Como é que é, velhote? Já tudo bem com vocês ou não querem dizer ao Zé Rico? E de, ali tenho então Diego Miranda. Estreia do Dieguinho no canal do Zé Deiser. Rebentarem com esse tonzinho do like se quiserem mais. Por falar em rebentar, Riquezão. Que é, mano? Vou arrebentar com o Diego! Será? Vamos ver, mas hoje há um desafio, Zé. Vocês perguntam-se, mas vão jogar FIFA? Estou os três. O Riquezão vai servir de árbitro. Feijãozinho de sabores. Eu vou mandar parar o jogo quando eu quiser, quando achar que é falta, quando achar que o gol devia ter entrado, e eles vão ter que comer os dois feijões. É sorte. Como deixar entrar? Não. Eu é que sigo, o árbitro sou eu. Ele é que sigo. Então vá, bora. Diego. Bora. Então vá, olha, rivalidade. Eu vou com o equipamento principal. Espera aí, mas isto para começar, vamos já para a mão feijãozinho. Tem que ser já, bora. Bora, toma, abre. Zé, os pretos. Toma. Zé, eu tenho que ter qualquer coisinha para despedir. Os pretos pode ser licor ou... Não consigo cheirar. Ou peido de zoninha. Bora, siga. Um, dois, três. O que é que foi? Aí, peido de zoninha. Zé, está a saber bem ou não? Licor. Zé, anda lá, estás a jogar FIFA, Zé, tem que dar o guardanapo, ok? Anda lá com isso. Aí, olha aí, mano, estás a cheirar mal da boca, Zé. Bora. Nojo. Bora. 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 Atenção. Olha, o gajo é todo fintinhas e o caralho. Deixa eu ser. Mano, é que eu mais gosto. Mas é aquelas fintinhas antigas. Fica na areia, fica na areia. Estás a ver? Ai, ai, já travão, travão, travão. Calma. Oi? Travão. Ai, ai, ai. É para a estatística. Olha. Tem calma. Eu não acredito, Deiser. Mata! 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 Mata-me! Mata! Como é que é possível? Matar! Quando... Como assim? Torre, nas finais, Diego não falha! Nas finais ele está sempre! Não falha! Abre! Zé, vai, abre, toma! Abre, queres abre. Que é verde? Não, isso não, não! Vai, bora! Verde! Verde, olha lá, mano, olha a batata! Ai, a mãe! É de quê? Aí é só a burrié! É quê? Aí há macaco de nariz! Macacos de nariz! Sai a jogar, não deixa a bola sair. Bora! Travão. Messi capelota. Messi capelota. E agora, Diego, o que é que vamos fazer, Diego? Vai para o lado. Está feito! Está feito! Sim! Ai, Thor, tem calma. Tem calma, Thor. Thor. Não disfarce. Olha, agora. Essa é de quê? Olha. Que nojo! É de arroto, é arroto! É de arroto, olha! Arroto! Arroto! Que nojo, visto ali, ele já vai ver água e tudo! Um igual, bora! E ó, Diego, levaste um conto. Oh, então, já estás a largar aqui a bola! Pronto, sorte para incipiente, né? Bora! Calma! Está lá metido outro! Ui. Meu Deus, isto como é que é possível? Suárez! Mas para não, eles verem para ali. Esse é de quê? Esse é de macacos do nariz. Ou é de sumo de pera? Sumo de pera. Ai, que nojo, outra vez! Toma, deixa a volta. Deixa lá disso. Vale. Deixa puxar atrás isso. Oi? Torto, o que é que vais fazer? Gol! Busca! Isto não é bom. Vai em cima! Lindo! Oh my god! Não! É mentira! Embrulha assim mesmo, só assim! Balé! Balé! Cá de fora! Ai, Zé, estás a encher a vermelha de uma maneira! Toma! Bebê!
Toma. Qual é? Mais um. Mano, queres batata? Esse é de quê? Aí é Bourrier. Bourrier? É. Macaco de nariz. Bom jogo, hein? Dembélé. E agora? Diego? E agora? Dembélé a rasgar ali do lado direito. E agora? Quem é que vem cá embaixo, sozinho, isolado? E agora? Olha o guarda-redes, velho! Então tu tiras o teu guarda-redes da baliza. Onde é que está o guarda-redes? Está ali, tu vais com o guarda-redes para trás da baliza. Então toma lá o golo. Toma lá o golo. O guarda-redes já vai fazer ele. Tinha ido à relote? Foi à relote? Foi mamar no chão. Foi mesmo as frescas. Eu acho que tinhas que levar dois. Bom. Ai, foi dar o corto, que isto é cortou do Modric. Está mesmo, está feito. Está feito. Vais entregar isto. Está feito. Diego, e agora? Vais entregar isto. Diego, e agora? Calma, está aqui. Messi com a bola e está feito! Sim! Entregou. Dá tudo. Menos um, meu. Está feitinho! Mais uma vez! Eu vou sair neste contra-ataque e vou-te marcar gol. Homem, não, nisto vou-te marcar gol. Não acredito nisto! Jogo! Foi tudo! Mano. Olha que eu vou para o ataque e vou marcar gol. Deste barraca! Messi! Ai, Zé, o teu guarda-redes vai fazer aquilo! Incrível! Para o guarda-redes! Bora, Diego. Só por causa disso, podes escolher o que quiseres. Não me digas que é outro mal. Será que é? O que é que vocês acharam do jogo? O Baninho Diego teve bem, mas depois descontrolou-se. O cabrão do Deiser trabalha com o psicológico, meu, não é? Mesmo à bacana. Mind games. E os feijõezinhos. Mesmo à bacana. Não acredito, um gol de cara. Olha, vai marcar o gol de honra dele. Cá do meio da rua. Pau! Só este vale por dois. Pinguins, este vale por dois. Ainda lá vou. Eu dou-te a bola, agora. Passo já a bola. Quebrado. Pessoal, bora. Como viram, sou sempre superior, sempre superior. Só que nunca tenho sorte. Né? Espero que tenham curtido mais um diazinho épico, foi um dia épico, não foi? Tive uma caga, muito outra bom. Vez mais. No FIFA. Ganhou-me. Vou mais uma página. Sem saber ler nem escrever. Amiguinhos, eu estava mesmo viciado este dia, para mim foi para limpar as ideias, foi muito bom. E para matar saudades do meu maninho. E Zezocas, vou-vos pedir. Rebentem com esse tomzinho do like. Estão a ouvir esta música? Até épica, é vão ter aí o linkzinho na descrição da música. Ai, o link para votarem para o DJ Mag. Zé, este ano temos DJ Mag outra vez. Vamos meter o nosso maninho no top 6 da DJ Mag. Zé, quero vocês arrebentarem aí. Links na descrição. Um abraço, manda um abraço. Pessoal, até à próxima e fui! Luís, valeu!